nosso convite é para que vocês venham ver o Coro de Câmara Comunicantos no dia 4 de julho de 2017, no Espaço das Artes da USP, esse lugar novo, que é o antigo prédio do Museu de Arte Contemporânea, na Rua da Praça do Relógio. Com alunos e professores envolvidos. Está trabalhando o coro na pronúncia da variante andaluz do espanhol. Um programa sobre três obras com textos de Federico García Lorca, um poeta espanhol, e por compositores não espanhóis. Um é o Castelnuovo Tedesco, italiano, outro é o Rautavaara, que é finlandês, e a última é uma peça minha de 81. Mais informações vocês vão encontrar no nosso blog do Comunicando. A gente espera por vocês agora, na próxima terça-feira.